难抹黑。It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Nossa, com um teco de vida, só falta eu morrer. Ah! Que delícia! Isso aí foi na cara dura. Isso aí foi na cara dura. Confesse sua culpa, confesse a sua culpa. Negativo, não? Me joga de Horang aí. Oh my god! Ah, morri. Na bicicleta ainda, caralho.
Brother!